Salve, salve, pessoal! Beleza? Paulo aqui com mais um episódio de CSGO React. E, galera, a gente teve a finalização da IAM Summer 2021. Gambit campeã, ninguém para os homens. Ninguém, ninguém. Já era. Suvaqueira foi MVP. Acabou, velho. Acabou. Os caras estão participando. Dos últimos 9 campeonatos, 8 eles chegaram na final. 8! Fora os que ganharam. Então, galera, tá insano, viu? A Gambit tá top 1. Mas vamos lá. React de hoje, mais curto do que o normal. A gente tem aí 10 clipes apenas, porque foi apenas os playoffs da IAM Summer 2021. Começando pelas quartas de final, Vitality contra Virtus Pro. Diminui um pouquinho o volume. Bora. Misuta! Olha o Zaiwoo, mano. Zaiwoo! Mas olha a flash do Apex. É, ninguém dá valor pro suporte. Peppered away out through the smoke. Vitality, solid defense of that B site. Not 4K do Zaiwoo. And that's what they're going to need over towards that B site here, right? We've spoken about it. Já era. Sensacional. Vamos lá, guys. Continuamos a mesma partida. Nossa, eu vi esse clipe no Twitter, cara. Se liga no Kyojin. Não mostrou as kills, mas vai mostrar no replay, eu tenho certeza. Ó, chegou. Mano, ele tá dando risadinha, velho. Olhem no replay, galera. Ó, o Bunny Hop. Respeita. Respeita o menino. Cadê o replay? Vamos. Here we go. Pá. Bish. Pá. Bosh. Pá. That is beautiful stuff there. That is what. Três killzinhas simples, né? Taps. Look at the damage it's done to them. Two of them on third. Oh, no. Kyojin's had a screamer. And now swung on. Shox is dead too. Oh, you can see him smiling. You can see him smiling as reality sets in. Buster is bringing the pain on B. Oh, that's a gift from the gods right there. Oh, man. Meu amigo. Damage done with the molly. They were slowing them down. They had the players in the right place. Buster in his sights. He hits that extra. It's a... Quem somos nós pra não fazer cagada, né? No MM da vida. It's only Axile. And Axile doesn't need help. Oh, he really doesn't need help. Axile. Respeita o menino, velho. Caraca, velho. He's got 7 bullets to spare. Axile, o suvaqueiro. Ai, quase. Mano, eu achei que ele tinha dado um HS, mas na verdade, calma aí. Na verdade, o cara tava miado já, ele acertou um tiro no peito. Nossa, quase pegou o Ace. Vamos nessa, galera. Continuando aqui. Agora a gente entra nas semifinais, tá? He's handed Misuta a manageable situation here, and time is of the essence. An awkward smoke. What are you doing? Misuta. Smoked yourselves off. Clutch do Misuta. Run boost. Ah. Não, mas não dá pra dar run boost, tá? Oh, no, it's all a bit hectic. Skybox, mano. Meu Deus do céu, gente. O que vocês estão fazendo, cara? Estão fazendo, velho. Com 20 segundos vai tentar dar run boost num lugar que bate a cabeça no teto invisível. Não, minha gente, pelo amor de Deus. He loves this spot because it's never mollied. He can just stand there, have conviction in falando. That first fight. Oh, depois conjugando as cagadas do time bananada aí nos MM. Né? Ah, não, velho. Suvaqueira de novo, não. Ah, meu Deus do céu. Suvaqueira tá... Mereceu o MVP, né? Mereceu. Olha o tanto de clipe que tem do cara. Nos playoffs. Ó. Oh. Rapaz. Nossa senhora. Nossa. Nossa senhora, meu amigo. Terminou com... Pô, o cara nem animado tão, velho. Ah, tinha o segundo mapa. Tava concentrado. Segundo mapa, Ancient. Primeiro playoff da Ancient, hein? Primeiro. Poxa. Eu achei que havia uma bang aí, mas não veio nada. Ah, esse do Nexa. He was the only one here and it's all he needs. He takes the ace. Anti-eco or not.
Tava sendo espancado, né? Um ACzinho pra compensar o espanco, pra ir um pouquinho melhor na partida. Tem o highlight da Ancient. Segundo highlight dele na Ancient, inclusive, né? Replay aí com a MP9. Bonito. Bacana, bacana. USP linda, hein? Essa USP nova aí é lindíssima. Belê. Vamos nessa. Agora a gente entra aí nas finais, tá, galera? Três mapas, 3-0 pra Gambit. MD5 mais curta da vida. Nossa senhora, Valdemar. One way, mano. Essa eu não conhecia. Could be the ace, you know. They're both there. How quick will he react? Shiro one enters the last. Caraca, meu amigo. Vocês conheciam essa One Way aí? Manda nos comentários aí. Tô curioso, mano. Eu não conhecia. E é interessante usar ela em alguns momentos. Por exemplo, aquele ali, né? Tava smokado a entrada. Consegue ali trabalhar. Alguizinha cantando. Vamos nessa. Mantu have the site, have the bomb. And Mantu has the frag. Nafni didn't use any util, had nothing to get him across that. Ah, que vai dar one tap. Posted up, but loses his head to Axile. Não foi one tap, mas foi lindo. Sharpest tools in the Counter-Strike shed right now. And he's gonna take another. Nossa, cara. Oh, gente, pelo amor de Deus, esse cara aí, ele tá em outro patamar. Vocês não tão ligados não, cara. Só parou a mira. E às vezes eu falo pra vocês, mano, é só parar a mira, é só descansar um pouquinho. Quando você descansa um pouquinho, as coisas encaixam. É assim. Meu Deus, mano, que react delicioso. Não, o Manto lá tava de Alp, lá tava tranquilo. Não, tô de Alp, o cara não vai me dar uma bala na cara. E tomou ele. Ah, esse clipe aqui eu mandei até no Discord já aqui hoje cedo de manhã, velho. HLTV editou, mano. Sensacional. Olha isso, meu amigo. Ó, pá! Mano, não, calma, velho. Calma. Galera, calma. Esse cara, ele fez igual o Ronaldinho Gaúcho aqui nesse lance aqui. Calma aí. Esse aqui, ó. Se liga. Showman, hein? Showman. Ó, olhou pra direita, tá olhando pra LXB. Ele tá olhando pra LXB, né? O olho dele tá focado. Aí ele só dá uma olhadinha pra esquecer. Pá! Ó, pá! Já volta. Mano, showman. Isso aí é showman. Suvaqueira, velho. GG. A OG tava ganhando esse mapa, se eu não me engano, de 7-2, velho. Eles perderam 16-9. Foram espancados, tá ligado? Quando a Gambit entrou no mapa, já foi. Passou o carreto. E foi assim no campeonato inteiro, né? 3-0 na final, galera. Pelo amor de Deus. Já era. Pessoal, vocês gostaram do react de hoje? Um pouquinho mais curto do que o normal, mas sensacional como sempre. Os clipezinhos bacanas. Qual foi o clipe preferido de vocês? Eu vou ficar aqui com esse clipe aqui do Axile na Dust 2. Eu tô em dúvida entre esse e o da Overpass nos Pistols. Mas esse aqui era mais importante, era numa final. O time tava sendo espancado antes, conseguiu reverter. Essa puxada pro cara lá, mano. Aquilo ali é ouro, galera. E a bananada vai ficar pro Kyojin que caiu do prédio da Vertigo. Eu vou nessa, viu, pessoal? Deixa o like aí no vídeo, compartilhe com os amigos. Tamo junto, pessoal. Nos vemos na próxima aí com mais um jogo, mais um vídeo. Valeu, até mais. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.